Vamos lá então, pessoal. Celular no atacado com preço excelente aí para revenda, né, Jamal? Beto, o vídeo passado foi um grande sucesso. A gente mais ou menos realizou 17 vendas no atacado, o cliente ficou satisfeito, vendeu o produto, comprou de mim de novo, ainda vou continuar nesse ramo. Então, o primeiro vídeo com sucesso, o segundo também é esse aqui. Pelo exemplo, a gente vende no atacado, as regras são igual, 5 peças no mínimo. A gente, você vai me chamar no WhatsApp, vou te passar a tabela de atacado, você vai escolher. Pode escolher 5 itens diferentes, um Xiaomi, um iPhone, um Realme, não tem problema. Mínimo são 5 peças. Segunda regra, uma peça eu não vou te atender, como eu falei, são 5 peças no mínimo. Pelo exemplo, qual que é a diferença? 9A de 32 GB que a gente vende ele no varejo por R$700, você vai levar no atacado na faixa de 580 a 590. Nossa, pode ser que ele muda R$10, depende do dólar. Todo dia tem tabela do atacado. Outro exemplo, o iPhone 8 64 que a gente vende aqui no varejo por 1450, no atacado vai pegar abaixo de R$1200. Tem quase R$250 por aparelho de diferença. 13 Pro Max que a gente está vendendo por 6900, no atacado está saindo R$6600. Pode ser que sobe, pode ser que baixe. 11 de 32 GB que a gente vende aqui por 650, no atacado está saindo 580, 570, depende de quantas peças. Então, o que é revender esse produto? Quem tem loja, para quê? Procurando um fornecedor, que comprar de fora, estou fazendo para você mesmo preço de que o preço de um cortado, mais importante. Tudo pronto, entrega, estoque a gente tem, não precisa esperar. Comprou, você leva seu produto na hora. Envia para qualquer lugar do Brasil, pelo transportadora e pelo correio. Pagamento à distância, fixo. Aqui na loja você pode fazer suas compras, verificar, comprar, a gente embala e você leva. Muita gente tá dando certo com eles, a gente quer mais gente para entrar no grupo, para todo dia vocês crescem mais. Eu tô vendendo mais, mas também vocês estão ganhando mais. Verdade, então, me diz uma coisa, é no mínimo 5 peças, cinco, né? 5 peças. Se eu quiser comprar uma quantidade maior, tipo 20, 30 peças, eu consigo melhorar o preço? Ó, Beto, a tabela que a gente faz, o margem do lucro dela é muito baixa, né? 10 a 20 reais. Depende do quantidade a gente consegue colocar, porque dá pra agir. A gente faz negócio. Chama a gente para você receber a tabela do atacado, o número do WhatsApp 11 980 60 9000. Por favor, chama só quem tem interesse de revender esses produtos. Beleza, tudo entendeu, mundo, né, seja bem-vindo. Você quer comprar uma peça, a tabela é diferente. É isso aí, entendeu, né, pessoal? Não é varejo. Aqui é um vídeo para quem tem interesse e trabalha com atacado, no mínimo 5 peças. Né, exatamente. Um grande sucesso realmente, Beto, pelo quantidade de gente que chamou, pelo que comprou. Eu agradeço tudo que comprou, todo mundo que me chamou, todo mundo que tirou as dúvidas. Até o próximo vídeo, eu vou trazer sempre mais convidados. Bacana. Vou mostrar para vocês aqui, gente, a fachada da loja. Não tem como errar. Rua Santa Efigênia, número 180, loja 8. Único loja aqui, não tem outro. Não tem meu pai, meu irmão que vende aqui. É a única loja. Eu que fico aqui na loja com ele. Todo dia, das 8 horas de manhã até 18 horas. É isso aí, então. Valeu, Jamal. Até a próxima, hein? Até o próximo vídeo. Obrigado.